Ai, que filha da mãe, velho. Que raiva, mano. Pior que aquele era o primeiro. Morreu ele, morreu eu. Ô Lucas, deixa eu gravar um vidinho seu, mano. Calma aí, cuidado que tá no bot, hein, filho. No bot cortar o seu não é culpa minha. Pera aí que eu vou gravar um vidinho seu aqui. Ah, não liga pra isso não, Marlon. Eu também, você não tá vendo a live aí, velho. Hoje tá no porre. Esquenta não, bicho. Vamos brincar, cara. Aí talvez eu até me animo, porque hoje não tô muito animado pra jogar, não. Calma, Lucas, eu vou gravar aqui, filho. Vai fazer besteira aí pra morrer. Vou gravar sem primeiro, pô.